Olá! Confira agora um resumo das notícias da semana da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Em sessão extraordinária realizada no dia 16 de dezembro, os vereadores aprovaram um projeto de lei sobre a Lei Orçamentária Anual para 2022. O projeto estima e fixa a despesa do município para o exercício financeiro do ano que vem no valor de R$ 972.500.000. A matéria recebeu 221 emendas individuais de execução obrigatória. Na mesma sessão, os vereadores aprovaram outro projeto do Executivo Municipal. Essa matéria que institui o Cadastro Técnico Municipal de atividades potencialmente poluidoras ou utilizadoras de recursos ambientais e cria a Taxa de Controle e Fiscalização Ambiental Municipal. Na sessão ordinária realizada também no dia 16, os vereadores aprovaram um projeto do Legislativo. Esse projeto, que autoriza a abertura a 24 horas de estabelecimentos comerciais de qualquer gênero. A matéria foi bastante discutida entre os vereadores e foi aprovada por 18 votos a 3. Ainda na sessão ordinária realizada no dia 16, os vereadores aprovaram matéria do Executivo Municipal. Essa matéria que cria o Programa Municipal de Educação Fiscal aqui no município. Também na sessão realizada na última quinta-feira, os vereadores formaram uma comissão especial. Essa comissão que irá analisar projeto de lei complementar do Executivo Municipal que propõe mudanças na legislação tributária municipal referente ao Imposto sobre Serviços de Qualquer Natureza, o ISS. Na sessão plenária, realizada no dia 14 de dezembro, os vereadores aprovaram um projeto de lei que cria o regime de previdência complementar para os servidores públicos municipais, titulares de cargo efetivo no município de Santa Maria e fixa o limite máximo para a concessão de aposentadorias e pensões pelo regime próprio de previdência social. Também no dia 14 foi constituída a criação de uma frente parlamentar. O grupo de vereadores irá defender políticas públicas para a população LGBTQIA+, no município de Santa Maria. As frentes parlamentares podem ser formadas por um integrante de cada bancada parlamentar. Em sessão solene realizada na última semana, a Câmara entregou 4 títulos de benemerência. Sérgio Roberto Sequim foi agraciado com o título Vereador Emérito. Sandro Miners foi agraciado com o título Cidadão Santamariense. Dinara Paixão com o título de Cidadã Benemérita. E Jane Costa foi homenageada com o título Honra ao Mérito. Logo após a sessão solene, houve o descerramento da foto do novo vereador emérito Sérgio Sequim. Sequim atuou em 6 legislaturas e nos anos de 2001 e 2015 foi presidente da Casa Legislativa. Outras informações você pode acompanhar no site câmara-sm.rs.gov.br. E nas terças e nas quintas-feiras, a partir das 15h, você pode conferir ao vivo as sessões plenárias, aqui no canal 18.2 da TV Aberta e também no YouTube, que é o TV Câmara Santa Maria. TV Câmara, a tela da cidadania.